Olá, eu sou a Suzana e juntamente com o Thiago e com a Patrícia escrevemos esse artigo. Título do nosso artigo é Utilizando Recursos Tecnológicos para o Ensino de Experimentos com Materiais de Baixo Custo e o Curso de Física à Distância. Então, para um aluno de licenciatura em Física, conhecer formas simples de se fazer experimentação e, se possível, com materiais de baixo custo, possibilita com que ele tenha a oportunidade no futuro realizar os mesmos em sala de aula quando lá estiver como professor. Então, aqui nesse artigo, o nosso objetivo é mostrar, apresentar para vocês um relatório de um projeto que está em andamento, que é uma proposta de trabalho que foi realizada com os alunos do curso de licenciatura em Física à Distância da Universidade de Taubaté. Então, a experimentação, ela é muito importante, de certa forma, ela é fundamental no ensino de física. Ela é uma oportunidade que o estudante tem para visualizar alguns conceitos que foram abordados em sala de aula, além de permitir que se conheça algumas das ferramentas utilizadas na prática científica. Mas a nossa inquietação sempre foi assim: mas e para um aluno de educação à distância? Como se dá a experimentação? A experimentação, ela é importante, em sala de aula, para o ensino fundamental, para o ensino médio. Porém, para que ela aconteça, o professor tem que estar apto a realizá-la. O professor tem que se sentir preparado. Nós trabalhamos com alunos de licenciatura em física. Nós formamos futuros professores. Então, a nossa inquietação era: como é que esse aluno estará apto a trabalhar a experimentação em sala de aula se ele, não aprende aqui na graduação, se ele não aprende aqui enquanto aluno? Só que como trabalhar isso para um aluno que está, num polo distante de nós? Né? Essa sempre foi nossa dúvida. As disciplinas experimentais, mesmo se falando em cursos à distância, são em sua grande maioria todas presenciais. Então, esse é um grande problema que os alunos optam por um curso de EAD. Eles estão distantes, eles não podem vir muitas vezes ao polo sede, que é onde existem os laboratórios, aonde existem as aulas presenciais, aonde existem as oficinas de experimentos, por exemplo. Então, como nós estamos trabalhando com alunos que estão espalhados por um país inteiro, surge o questionamento de como chegar a esses alunos com as aulas experimentais, como dar a eles a oportunidade de participar desse momento de aprendizado. E nosso objetivo aqui não era ensinar o nosso aluno a mexer com o equipamento de um laboratório, não era conhecer um laboratório de física. O nosso objetivo principal aqui era dar segurança para o nosso aluno, apresentar a ele estratégias de aulas experimentais para quando ele estivesse em sala de aula enquanto professor. Era trabalhar esse lado do ensino mesmo, de estratégias de educação, e não especificamente trabalhar com os laboratórios, com os equipamentos de laboratório. Então, segundo Borges e Rocha, o ensino de física, tal como é apresentado nos livros didáticos, e consequentemente a maneira como os conteúdos são aplicados em sala de aula pelo professor, está muito aquém de ser o desejado. Os alunos se deparam com as leis já formuladas, prontas, uma dezena de equações matemáticas, sem ligações com o cotidiano. Assim, a pergunta é: por que que isso acontece? Será que é porque o professor que está lá em sala de aula, ele não está preparado para dar uma aula experimental? Será que é porque a escola não oferece os equipamentos necessários? A escola não tem um espaço onde o professor possa trabalhar essa aula experimental? Então, ó, Araújo e Abilio apontam que o uso de atividades experimentais como uma estratégia de ensino na disciplina de física é considerada por muitos professores como uma das melhores maneiras para diminuir as dificuldades no ensino e aprendizagem de modo significativo. Então, a importância das atividades experimentais para o ensino de física também foi valorizada por Borges. O autor discute a questão de que esse método de aprendizagem permite a mobilização do aprendiz, tirando da passividade. O aluno, ele passa a ser ativo na aprendizagem dele. Mas o grande questionamento nosso é: então, se ela é tão importante, por que que ela não acontece? Por que que hoje ela não está ocorrendo? Então, esse questionamento levou a gente a pensar uma maneira diferente de trabalhar com os nossos alunos, para quando eles estivessem lá em sala de aula, eles pudessem fazer os experimentos. Então, para a realização de estudos experimentais, ó, com alunos, além de uma formação que favoreça o ensino experimental, existe a necessidade de disponibilizar ao educador em física um espaço adequado. Então, com o nosso projeto, nós queríamos resolver toda essa situação. Nós queríamos dar a formação para o nosso aluno e, caso ele não tivesse um espaço adequado, ele soubesse improvisar, ele conhecesse estratégias que pudesse fazer os experimentos da mesma forma.
muitos professores que hoje estão em sala de aula, eles não se sentem aptos a lecionar a disciplina de física dentro de uma perspectiva experimental. E nós queríamos acabar com isso. Nós queríamos deixar o nosso aluno que ele se sentisse mais seguro. Então, esperamos desenvolver qual é a nossa estratégia, qual é o nosso objetivo aqui. É desenvolver em nossos alunos, os futuros professores de física, que eles possam construir esse ambiente de experimentação em sala de aula. É isso que nós esperamos. Através de materiais facilmente encontrados no contexto social dos alunos e que, ao desenvolver experimentos com materiais de baixo custo, o estudante possa não ser mais ter aquele receio de manusear os instrumentos didáticos e atividades práticas. Muitas vezes o aluno tem medo de quebrar um equipamento, ele tem medo de entrar num laboratório e por isso ele não quer a aula experimental. Quando você trabalha com materiais mais simples, materiais de baixo custo, o aluno se sente mais tranquilo para participar da aula e a aula flui de uma maneira melhor. Qual foi a estratégia que nós usamos com os nossos alunos? Então, nós temos alunos espalhados pelo país inteiro. Então, primeiro, nós entramos em contato com todos os nossos alunos através de WhatsApp, através do ambiente virtual de aprendizagem, através de e-mail, de todos os métodos que nós conseguimos. Convidamos os alunos a participar, todo e qualquer aluno, independentemente se ele estivesse no início do curso, se ele estivesse no final do curso. E os alunos que aceitaram, nós criamos um grupo de WhatsApp para facilitar essa troca de mensagens, essa troca de informações entre nós. Somente com os alunos que estavam interessados. Nesse grupo, então, nós postávamos os roteiros. A gente sempre começou assim, tinha todo um circuito, assim, a primeira etapa era postarmos um roteiro. Esse roteiro, ele tinha explicação teórica do que ele, por que que era aquele experimento, qual era o conteúdo envolvido, ele tinha os objetivos, ele tinha todas as habilidades, competências da BNCC que ele iria trabalhar em sala de aula quando lá estivesse com os professores, os materiais necessários para ele resolver desenvolver o experimento. Então, enfim, uma série de informações. O aluno tinha que pegar esse roteiro e realizar o experimento na casa dele, sempre utilizando materiais de baixo custo, materiais simples que o aluno poderia ter em casa, até porque nós estamos vivendo um momento de pandemia. Então, a ideia era que o aluno não precisasse sair de casa para comprar esses materiais. Então, ele realizava o experimento, depois, enquanto realizava o experimento, ele tinha que filmar a resolução do experimento, o desenvolvimento desse experimento e postar no YouTube. Por quê? Aí ele enviava o link para nós no nosso grupo, onde todos os outros alunos iriam olhar o vídeo, iriam dar opiniões, iriam fazer críticas construtivas, para que o vídeo seguinte fosse ainda melhor, para que o experimento seguinte fosse ainda melhor. E aí o fechamento era sempre uma reunião, ou via Zoom, ou qualquer outro aplicativo, onde que nós nos reuníamos, todos os alunos que fizeram ou que não conseguiram fazer o experimento, para discutir. Qual foi a aprendizagem com aquele experimento? O que que eles aprenderam? O que que eles cresceram enquanto professores? Nós fizemos isso para todos os experimentos. E essas reuniões foram acontecendo, inclusive entre um experimento e outro, para discutir estratégias de como gravar um vídeo, estratégias de como eles prepararem o material para a realização do experimento, como se eles fossem preparar uma aula de ensino remoto, por exemplo, e fosse aquele experimento, como eles deveriam fazer. Então, nós fomos fazendo outras reuniões cujo objetivo era complementar a formação deles mesmos. Então, aqui os procedimentos que nós fizemos. Primeiro, sempre nós enviávamos o roteiro com objetivos, material necessário, o experimento propriamente dito, o passo a passo. E sempre ao final de cada experimento, assim, havia um questionário para que o aluno parasse e analisasse, assim, o que que ele aprendeu com aquilo enquanto aluno e enquanto futuro professor, o que que poderia ser melhorado, o que que ele faria como crítica, como sugestão de modificar naquele experimento. Aqui eu coloquei algumas imagens dos vídeos dos nossos alunos. O professor, também o docente de apoio, também gravava os experimentos, todos sempre postando no YouTube para que todos pudessem ter acesso. E aí eu coloquei algumas fotinhos dos nossos fechamentos. Então, sempre os nossos fechamentos eram reuniões de bate-papo, mas sempre com um roteiro também, onde a gente tinha como objetivo um aprendizado, não simplesmente discutir um experimento. Nós gostaríamos, como docentes, como professores de futuros professores, como formadores de docentes de física, trabalhar as estratégias de aprendizagem deles.
Então, como resultado, né, o uso das atividades experimentais como estratégia do ensino de física tem sido apontada por professores e alunos como uma das maneiras mais frutíferas de se minimizar as dificuldades de se aprender e se ensinar física de modo significativo e consistente. Então, para um aluno de licenciatura, conhecer formas simples de se fazer essas experimentações e, se possível, com materiais de baixo custo, possibilita com que ele tenha a oportunidade de, no futuro, ele dar o mesmo em sala de aula, quando lá estiver como professor. Queria deixar claro, assim, que a gente percebeu a evolução dos nossos alunos ao longo do nosso projeto em 2020. Os alunos começaram fazendo vídeos onde eles mal falavam, onde eles só gravavam o experimento deles, e ao final eles estavam dando uma aula. Alunos, assim, de primeiro semestre de física, eles estavam gravando uma aula de ensino remoto. Eles estavam explicando o conteúdo, colocando outras vídeos junto, colocando objetos de aprendizagem misturado com os experimentos deles. Então, assim, a gente viu a evolução dos nossos alunos ao longo do nosso projeto de 2020. Aqui estão as nossas referências bibliográficas que nós usamos para escrever o artigo. Muito obrigada, eu agradeço a atenção. Eu sou a Suzana e aí está meu e-mail, caso vocês queiram entrar em contato comigo.